Salve galera! Hoje a gente vai falar um pouco da coleção e dos filmes do Rob Zombie, né? Eu tenho aqui hoje o Halloween, né? A versão do filme do Rob Zombie. E a gente tem o Capitão Spaulding, que é do filme da Casa dos Mil Corpos, né? A primeira impressão que a gente tem desse filme é um filme bem nojento. Tanto que a minha mulher não conseguiu assistir esse filme, né? Tem até um amigo que também não conseguiu assistir, porque realmente é um filme bem violento mesmo. Mas assim, tem personagens carismáticos, né? O Capitão Spaulding mesmo é um personagem carismático do filme. Ele ficou muito bem nesse papel. E como o Rob Zombie é um metaleiro, né, cara? Ele trouxe um filme bem agressivo mesmo. Esses dois filmes eu considero bem agressivos. A peça que a NECA produziu na versão do filme do Rob Zombie, ela também é bem agressiva. Ó, aqui esse é o rosto do cartaz do filme. Eu gostei muito mais desse rosto do que do outro. O outro também é interessante, ó. Ele é bem esculpido. Mas assim, é uma versão do Halloween mais agressiva, é diferente daquilo que o John Carpenter projetou, né? Também é agressivo, mas ele tem um tom mais pra psicopatia, né? É um personagem bem psicopata mesmo. Aqui não, aqui ele tá bem from hell, né? Totalmente from hell, pra falar a verdade. Mas a peça em si, ela foi muito bem trabalhada pela NECA. Ficou um personagem bem grande. Eu assisti o review do Gaúcho Geek Gamer e resolvi comprar essa peça. Até vou agradecer o meu amigo aí que também participa do grupo comigo há muito tempo. E é importante a gente trocar conhecimento. Eu sempre falo isso pra ele, né? É independente de qualquer coisa, a gente trocar informação, às vezes ter uma discussão no grupo também, pra gente começar a ver o ponto de vista de cada um, né? E é legal a gente ter amigos pra falar sobre filme e as coisas que a gente gosta. Ó, os dois personagens bem imponentes. A base da Cult Classic da NECA, ela tá bem grande, gente. Me chamou muita atenção. Olha lá, o nome do Myers, o crucifixo. Essa faquinha aqui eu achei bem bonita também. Muito bem, bem feitinha, ó. Ixi, dá um destaque na coleção que eu vou falar. A mão dele cheia de sangue. Aí aqui eu tenho alguns acessórios a mais, né? Tem uma cabeça do Halloween 2018. Esse aqui é do John Carpenter. É o Halloween do John Carpenter mesmo. E aí eu coloquei, né, para chamar mais uma atenção. E essa daqui é a versão do Capitão Spaulding que todo mundo mais gosta, né? Porque ele tem uma diferença entre as outras. É isso aqui, ó, que chama a atenção da galera. Ele tem os dedos do Fuck You. Deixa eu ver se eu foco. É o dedo de Fuck You. Você pode colocar as duas mãos para cima com ele apontando o dedo do meio, né? Então é bem legal. Aí tem esse saquinho aqui. E também tem esse, eu acho que é um, logo no começo do filme aparece esse acessório. Eles não mexem as pernas, eles têm poucas articulações. Mas são figuras bem realistas, né? Eu acho que isso chama, dá uma composição legal na sua prateleira, porque são peças bem realistas. Diferente da versão Ultimate, eles não têm aquele cuecão, sabe? O famoso cuecão da versão Ultimate. Nenhum deles tem, ó. Tudo bem, aqui não tem muita articulação, porém ele fica mais realista, né? Essa é a minha visão assim da peça. E eu gosto de coisas realistas, não gosto de brinquedo, né? Eu gosto de coisas
mais realista, mais uma versão mais perfeita, né, da peça. Aqui a cabeça da versão de 2018. Eu também coloco, né, porque os acessórios, muita gente gosta de guardar, outra gente gosta de enfeitar a prateleira. Eu realmente uso meus acessórios para compor a coleção, né? Então é isso, galera. Vou fazer um review mais curto. E fiquem aí, dá uma olhadinha na peça, no look dela. As duas juntas chamam a atenção, né? Rob Zombie, ele, pra mim, foi os dois melhores filmes dele. É A Casa dos Mil Corpos. Tenho Rejeitados com o Diabo, mas eu não gostei tanto igual A Casa dos Mil Corpos, né? E o Halloween. Halloween eu achei legal essa versão agressiva dele também. Então é isso, galera. Tamo junto.